19 pontos, o Palmeiras chegou ao título. Olha a bola para o João Paulo, atravessada pela esquerda. Dominou na área, vai fazer o cruzamento, levantou. Olha só o toque na trave! E a jogada do João Paulo, cruzamento preciso. O Cleverson carimbou a travessão do Giovani. Estreou como titular no jogo do Morumbi, saiu contundido. O Anderson Aquino está no lugar dele. Olha o João Paulo, cruzamento, a chance para o Cleverson de cabeça! Jogou à esquerda do gol. Que chance teve o Guarani, mais uma vez, levantamento preciso do João Paulo. Puxou para a perna esquerda, fez o cruzamento, tirou pelo alto. Afastou bem colocado ali na defesa o Flávio. A bola volta, João Paulo, novo cruzamento, bola desviada, bem pro lance, Giovani, olha o toque na trave! Gol! Depois da jogada do João Paulo pela esquerda. E foi premiado o João Paulo, melhor jogador do Guarani no primeiro tempo. Um lateral que está toda hora no ataque, batalhador, parte pro drible, é ofensivo. 1-1, Guaratinguetá e São Caetano, segundo tempo. Danilo Neco, João Paulo, tomou a bola do Danilo Neco. A dormida da galera, ao viver. Flavinho está se mexendo, recebeu. João Paulo, desarmou bem o João Paulo. Glauber. Por aqui chega Thiago Silvi. Brecou. E aí acabou perdendo para o João Paulo. Aos 16 minutos do segundo, agora estamos chegando a 17 minutos do segundo tempo. Foi falta do Hernanes em cima do João Paulo. Tanto, 4 da tarde lá no Paraná. Jota Manucelli e Guarani pela Copa do Brasil. Chegada do João Paulo. Chegou bem, coloca lá dentro, bateu na bola o Jean. De primeira furada do Cleverson. Olha o prejuízo então. São Paulo cruza a bola para a área com o Hernanes. Tirou o Glauber. O João Paulo vai tentar o contra-ataque para o time do Guarani. Faz o lançamento para o campo de ataque. Guarani tenta sair em velocidade. Desviou o André. Sai do gol o Bosco. Dividiu. Sobrou a bola para o João Paulo. Bate para o gol. Tira lá em cima o André. O Bosco saiu, dividiu. O André jogou pela linha de fundo, é escanteio.
world on my shoulder. As I'm getting older, your people get colder. Most of us only care about money making. Selfishness got us following the wrong direction. Wrong information always shown by the media. Negative images is the main criteria. Infecting the young minds faster than bacteria. Kids wanna act like what they see in the cinema. Whatever happened to the values of humanity? Whatever happened to the fairness and equality? Instead of spreading love, we're spreading animosity. Lack of understanding leading us away from unity. That's the reason why sometimes I'm feeling under. That's the reason why sometimes I'm feeling down. It's no wonder why sometimes I'm feeling under. Gotta keep my faith alive, love is found. Again and again, I'm dying. Children hurt, alien, and crying. When you practice what you preach, would you turn the other cheek? Father, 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 help us. Some guidance from above. These people got me questioning. Where is the love? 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 Complínio. João Paulo. Primeiro a marcar é o Dedê. João Paulo faz o lançamento. Posição legal. Quem aparece para jogar é o Fernando Gaúcho. Esperou a passagem do João Paulo. Recebeu o lateral. Tenta fazer a finta. Escapou da primeira. Olha o João Paulo. Grande lance. Cruzamento rasteiro para a área. Apareceu para cortar ali o zagueiro. Você vê de novo ali a jogada do João Paulo. Corte do Dezinho. Tentou meter na frente para o Leandrinho. Bruno. Glauber. Essa bola é para o João Paulo. É o ala do Guarani. Em seguida ali pelo Tinga. João Paulo tentou atravessar e conseguiu, hein? Mandou a bola para o Maranhão. Carregou, tocou errado. O corte do Guarani vai sair para o jogo. Lançamento do Glauber. Pela esquerda, João Paulo. Escapou pelo meio, Fernando Gaúcho. Boa bola na área. Dedê perde o lance, recuperação do Guarani. Está jogando com o João Paulo aqui pela esquerda. João Paulo domina. Toca curto no meio. Quem aparece é o Rafael Fefo. Rafael Fefo já faz a transição. O toque para o João Paulo. João Paulo um pouco mais à frente. Girando o Cleverson. Vem de trás o João Paulo. Cleverson abre lá pela direita o Bruno. Levantamento para a área. Tirou de cabeça o Augusto. Voltou o rebote. Olha o Henrique, adiantou na área. João Paulo cortou. A Taliba pega a sobra. Lança ali pelo meio. Recuperação do Guarani com o João Paulo. Adriano que faz o lançamento. Bola volta para o Guarani. João Paulo toca a bola à frente. Deu certo a tabelinha. João Paulo acertou. Toca a bola para o Fernando Gaúcho. Girou o Henrique. No apoio ao ataque pela esquerda, o João Paulo. Em cima dele, o Zé Luiz. Yeah! Hold on!
that said in the darkness I was stumbling for the door to find a reason, to find the time, the place, the hour, waiting for the winter sun and the cold light of day. The misty ghosts of childhood fears, the pressure is building.